do cárcere é uma reflexão do que acontece, um reflexo do que acontece na sociedade. De que forma você quer que esse preso, esse cidadão que está com seus direitos suspensos, retorne para a sociedade? Melhor ou pior do que quando entrou? Meu medo, o único medo que eu tenho aqui dentro é de não conseguir retornar para a rua de novo. Eu tenho medo das covardias da própria sociedade, da própria justiça, não de companheiros. Não tenho medo. Que o que nós passamos por aqui é o que está na rua, que você vê todo dia na televisão. Né? E uma das grandes preocupações que nós temos aqui é o depois. Que a sociedade se reúne e fala assim, o marginal, ele não tem jeito. Eu era um, quando eu passava em frente à Frei Caneca, eu dizia, tem que jogar uma bomba nesse lugar. E alguns anos após, como tem essa novela, alguns anos depois, está eu entrando pela porta da frente da unidade. Então, quando eu passava na frente da Frei Caneca, dizia, quem estava aqui dentro tinha que morrer. Após alguns anos, quando eu entrei aqui dentro, eu comecei a me deparar com verdadeiras histórias. Histórias de fome, de sofrimento e de desprezo. Graças a Deus que nós temos, vocês, eu, temos o que... Se eu sair hoje e ficar 2 anos parado, eu tenho como me sustentar. Outros não sabem nem para onde vão. O que se faz com esse povo? Coloca nas miras das armas das milícias, dos extermínios? Eu vou sair, vou chegar lá fora, vou deparar com a realidade. Para me comer, eu vou precisar de trabalhar. Me andar de ônibus, eu vou precisar de trabalhar. Porque se eu tivesse uma condição na minha vida, eu vou dizer para você uma coisa. Acho que eu não estava nem aqui hoje, falando com você. Estava curtindo minha vida. Eu acho muito complicado reeducar essa garotada. Agora a sociedade quer fazer, que faça. Mas é... Teria que fazer isso aos 5 anos de idade. Não fizeram para fazer agora. Eu com 64 anos, minha senhora. Vai me educar, educar em quê? Isso é um absurdo, isso aí é coisa de louco. Muitas vezes você vai ver que 90% é pobre que está na delegacia, porque não tem condições de pagar alguma coisa. Veja a família, uma criança vê a mãe sofrendo, lavando roupa, vê o filho do outro ali andando de bicicleta. Olha, eu vou falar para você, eu nunca tive uma merendeira quando eu era criança. Eu tinha inveja dos meninos que estavam comigo lá no colégio, porque eu não tinha uma merendeira. Eu queria saber o que ele levava dentro da merendeira. Eu ficava assim olhando, eu queria saber o que ele estava levando dentro da merendeira para comer. E ficava doido para me ganhar ali, às vezes, um pedaço de maçã. Eu não comia maçã. Para mim, maçã era coisa de rico. Hoje eu ganho uma maçã dentro da delegacia. Quando eu era criança, eu não ganhava uma maçã no colégio. Você vai debaixo de um viaduto desse aqui, você vai encontrar uma criança que ele não tem perspectiva de vida, ele não sabe o que vai jantar logo mais. Eu aqui, por exemplo, olha só, eu estou aqui no sistema, eu sei o que eu vou jantar. Eu sei o cardápio daqui de dentro. Quer dizer, eu sei o que eu vou jantar, eu sei onde vou dormir e amanhã o café da manhã eu sei que vem. Mas a criança que está na rua não sabe qual a opção que ela tem para ela jantar logo mais. O que, que essa criança vai comer logo mais? Aos 10 anos ele toma o biscoito, ele invade uma lanchonete. Aos 14 ele vai querer andar de bicicleta. Aos 18 ele quer uma moto. Aos 20 ele vai roubar para ter um carro novo. E para poder botar a família. Aí não tem mais conserto, aí o final é isso aqui. O tempo aqui eu tirei meu segundo grau, poderia já estar na faculdade, mas há tempos que a gente está com a cabeça aqui no mundo. Alguns até conseguem. E o triste deste lugar é quando você olha para os lados e vê que não tem o que fazer e não tem para onde ir. É cela, o café da manhã, o almoço, a janta e mais nada. Só que nessa unidade onde nós encontramos, Nemos de Brito, é uma unidade muito voltada para a ressocialização do preso. O tempo de fato do apenado não é diferente do ser humano lá fora. O ser humano, se ele ficar à toa, o tempo não passa, o tempo não é produtivo.
esse tempo não tem valor. Formamos músicos aqui dentro, né? Nós lemos partituras, escrevemos músicas. A educação dentro do cárcere, essa meninada que está aí, eu acho impossível. Essa garotada aí, eles já vêm para o cárcere já pensando em fazer outra coisa quando sair. Estão com a mente muito perturbada mesmo, estão doentes mesmo. Hoje se escuta muito dizer assim, construir presídios, realmente tem que construir. Por quê? Não se investe em escola. Quando não se investe em escolas, tem que construir presídio. Quando se dá trabalho, tem que construir presídio realmente. Se não dá condição, como é que o homem mau passa a ser homem bom, no caso do traficante dentro da favela? Porque é onde o Estado falha, parcialmente ele supre. A gente está acompanhando a obra do colégio. Salas de aula, o piso foi todo remodelado. Vamos procurar a diretora. Ela chegou como professora, isso há 39 anos. Quando ela começou, era uma sala de aula. E isso eu sei que ela fala quase que diariamente comigo. E ela conseguiu, empurrando parede para um lado, para o outro, conseguindo espaço, ela conseguiu fazer 8 salas de aula. Agora, o grande marco da administração dela foi conseguir colocar o ensino médio em unidades prisionais. Essa escola, que nós sempre lutamos para ter um ensino de qualidade. Eu não quero que o aluno termine o ano letivo, estudou por estudar, não. Eu quero que ele tenha condições de, quando chegar lá fora, conseguir fazer uma prova, um concurso e conseguir passar. Porque, graças a Deus, a Mário Quintana já colocou muitos ex-alunos numa faculdade. Faz assim, aqui, quando quer estudar, aí bota o ventilador para cá. Essas roupas, no caso, não ficam aqui. Uhum. Geralmente está sempre lá fora. É isso. Ó, aqui, ó. As pessoas criam um mito muito grande sobre o sistema penitenciário, sobre preso, sobre as coisas que acontecem aqui. E não é bem dessa forma. Hoje as unidades estão de portas abertas para que a sociedade possa conhecer, não ficar achando que isso aqui é filme americano, que tudo aqui morre, tudo aqui é violência sexual, o que não acontece nos presídios, tá? Isso é coisa de filme americano. Isso aqui é o papel que nós produzimos, isso aqui é papel que vem no SEDEX, brilhando no SEDEX. Com a folha de papel branca, ela fica areia, que nós damos o nome de areia. Podemos cada vez mais mostrar para a sociedade que dizem que a cadeia é faculdade do crime. O projeto Uma Chance está mostrando que nessa faculdade nós fomos expulsos, graças a Deus. Tem uns que a gente sabe que não dá para recuperar, mas acredito que aqui a gente consegue muita coisa. Só o cara querer. Principalmente tem gente aqui que fez faculdade. Está hoje na rua, está no sistema aberto, está estudando faculdade. Olha, um homem com 64 anos de idade, perturbado da cadeia, como já estou diante de 34 anos de neurose, fica muito difícil eu dizer que tenho sonhos lá fora. Eu tenho um sonho, sim, não voltar mais a isso aqui que eu chamo inferno. Eu tenho essa perspectiva dentro de mim, de ser útil para alguém lá fora e para a sociedade. Quando seu moço nasceu, meu rebento, não era o momento dele rebentar. Já foi nascendo com cara de fome, eu não tinha nem nome pra lhe dar.
como fui levando, não sei explicar. Fui assim levando ele a me levar. E na sua meninice, ele um dia me disse que chegava lá. Olha aí, olha aí, olha aí, ai o meu guri, olha aí. Jogar bola eu não jogo mais, mas assim que chega, agora tô velho, né, não aguento mais dar um chute na bola. Mas quando era rapaz, jogava bola, entendeu? Vambora, gente, salva o cabeça! Tá certinho, ó. Tá certinho, é tudo bem. Outro lado, Marcelo, outro lado. Vai, tu! Uma curiosidade, mesmo alguns presos com técnica, habilidade melhor que dos servidores, o time do servidor sempre ganha.